O presidente da República, Felipe Jacinto Nhusi, pronunciou-se nesta segunda-feira à nação em torno dos 100 dias da sua governação. Na última segunda-feira, o presidente da República pronunciou-se em torno dos primeiros 100 dias de governação. O que tem a dizer sobre isso? Bom, eu penso que perdeu uma oportunidade dele escalar, porque, pelo contrário, ele veio adensar muito a confusão na mente dos moçambicanos. Ele andou a enumerar uma série de coisas que não têm nada a ver com governação. Por exemplo, dar posse aos governadores eleitos, dar posse e nomear secretário do Estado. Só faltou dizer que nomeou o primeiro-ministro, nomeou o ministro disto, isto, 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 isto. Senti pena dele. Se calhar haja aqui o problema do conceito de perceber o que são atos de governação tangíveis que devem ser apresentados às pessoas. Foi um pouco mais. Tentou falar de 48 mil empregos. Não há sinais de que Moçambique tenham sido criados pelo menos 4.800 empregos. Esses sinais não existem. Tendo em conta o exagero que ele praticou, eu desafio a ele a apresentar. António Muxanga, deputado da bancada parlamentar da RENAMO, afirma que o pronunciamento do presidente não foi convincente, pois, segundo ele, o governo não cumpriu nem um terço das promessas feitas a 15 de janeiro na investidura do presidente. Muxanga diz ainda que quer que o presidente mostre, no mínimo, os setores que foram empregadas algumas das 48 mil pessoas. Portanto, é uma pena ser dirigido ou ser governado por pessoas que não sabem se comprometer e trazer a realidade ao povo. O presidente falava de 62 ações. Era preciso que ele tivesse enumerado quais são essas ações que ele começou a desencadear a partir do dia da sua tomada de posse. E não fazer esta coisa de burlar por trazer qualquer coisa que foi realizada no país, dizer que é a realização dele. Se o Covid-19 não estivesse a matar, diria também que Covid é produto dos seus 10 dias de governação. Se a destruição das vilas de Mocimboa da Praia, de Kisanga, de Midumbe, não fossem atos maldosos, diria também que são atos dos 100 dias da sua governação. Portanto, a única coisa tangível que o presidente disse é a colocação de carteiras nas salas de aulas, que precisamos de ir aos tais locais para aferir se isso corresponde à verdade ou não. Quanto ao resto, são coisas que, se fosse eu no lugar dele, não teria me referido a elas no ato da minha governação.